porque nesse momento temos entrevista aqui no Novo Dia, entrevista que foi viabilizada pela nossa analista Basília Rodrigues. Vamos falar sobre o ato que aconteceu ontem em São Paulo, na Avenida Paulista, de apoio ao ex-presidente Jair Bolsonaro. Basília já está aqui em tela e quem também vai aparecer é o nosso entrevistado, o senador Ciro Nogueira, presidente nacional do Partido Progressistas, aliado do ex-presidente da República, foi ministro. Temos aqui onde? Vamos conversar aqui com o senador. Tudo bom, senador? Bem-vindo, bom dia. Bom dia, é um prazer estar com vocês. Bem, vamos lá, senador. Vou trazer aqui já uma repercussão do dia. Ministro Paulo Pimenta fez uma postagem criticando a manifestação de ontem aqui em São Paulo. E ele faz a seguinte colocação: o choro de perdedor é livre, mas não muda resultado de dentro do campo. O que vimos ontem em São Paulo, senador, usando aqui a provocação do ministro Paulo Pimenta, foi choro de perdedor? Não, foi uma grande festa da democracia, uma demonstração de que hoje nós só temos um homem público no país capaz de fazer uma festa tão bonita da democracia, de mobilizar tantas pessoas de forma espontânea. O Pimenta tem a oportunidade de dizer que eu estou errado, convoquem uma... E o presidente Lula convocar no mesmo ambiente, na Paulista, uma outra manifestação, que eu acho que seria importante, que seja uma manifestação também de apoio à democracia, da forma como nós fizemos, sem nenhum tipo de conflito, sem nenhum tipo de ataque. E eu acho que isso é importante. Se ele quiser, eu empresto até a Kombi para que ele faça essa mobilização. Basília Rodrigues. Obrigada, Carol. Você acha que o ex-presidente Jair Bolsonaro falou alguma coisa ali que tenha fugido do script no discurso ontem? Ou foi tudo de caso pensado mesmo? Algo que ele disse ontem, quando, por exemplo, disse que uma minuta de golpe, assim ele chamou, que estivesse prevendo estado de defesa, cumpriria o que está na Constituição, não sairia da lei. Você acha que esta fala, ou até a própria convocação da manifestação, pode levar Bolsonaro novamente a ser convocado para um depoimento, criou aí uma zona, digamos, de perigo para que ele seja questionado pela investigação? De forma nenhuma, Basílio. O que acontece aqui naquele discurso de ontem e da manifestação como todo, você está se procurando pelo em ovo para tentar corroborar essa narrativa de golpe absurda que se criou no nosso país. O que o presidente disse não é que ele tem nada a ver com a minuta de golpe, é que a minuta de golpe é inexequível. A minuta de golpe que foi apresentada que estava no celular do Cid. Então, isso não, eu já disse que não encontrarão em nenhum momento da história, em nenhum momento da passagem do presidente Bolsonaro, qualquer tipo de tentativa, qualquer tipo de manifestação que pudesse fazer crer que ele está envolvido em tentativa de golpe. Pedro. Senador, tudo bem? Eu queria te perguntar sobre as dissidências que a gente viu na manifestação ali, pessoas ligadas a partidos que fazem parte da base do Lula ou até têm ministérios, como é o próprio caso do Progressistas, União Brasil, MDB, PSD, deputados, políticos, senadores desses partidos tiveram no ato com o presidente Jair Bolsonaro. Como é que o senhor avalia essas dissidências desses partidos? Qual é o tamanho disso hoje no Congresso Nacional, em Brasília? Qual é o tamanho daqueles que fazem parte de partidos que têm ministérios ou supostamente fazem parte da base de Lula, mas que estão com Bolsonaro? Olha, nós temos mais diversos partidos, essas divergências, esses contrastes, e nós temos que viver isso aí da democracia. Eu acho que talvez tirando o PT, nenhum outro partido deixe de ter divergência. O próprio PL tem algumas pessoas que votam, talvez, com o governo. O meu partido, infelizmente, tem um grupo de deputados, principalmente do Nordeste, que vão. E também tem o contrário, partidos que estão na base do governo do presidente Lula estão com o presidente Bolsonaro. Você citou alguns partidos aí, né? Ali tinha membros de todos os partidos. Um caso emblemático é do MDB, a maior liderança do MDB nacional hoje é o prefeito de São Paulo, e estava lá no nosso palanque, levando o Bolsonaro. E isso é da democracia, nós temos que conviver.
Senador, ao mesmo tempo tivemos algumas ausências. Governadores aliados do ex-presidente Jair Bolsonaro, inclusive que foram eleitos na esteira do apoio de Jair Bolsonaro nas últimas eleições, não estiveram presentes. Em alguma medida isso causa algum tipo de desconforto? Não, de forma nenhuma. Isso é uma opção, às vezes até por questão de agenda. Eu acho que o apoio que nós tivemos lá, a quantidade de governadores foi extremamente expressivo e representativo. Eu acho que nós nunca tivemos um movimento na Paulista, pelo menos na minha história de vida, tão bonito, com tanto apoio, tão espontâneo como nós tivemos no dia de ontem. Basília? Citar o ministro Alexandre de Moraes no discurso que a gente viu do pastor Silas Malafaia, estava dentro dos planos? Malafaia disse que Moraes tem lado, faz ali algumas críticas, ainda que não use xingamentos, à investigação, né, a quem está dentro do Supremo Tribunal Federal. Queria saber do senhor, que estava ali em lugar privilegiado, né, acompanhando essa manifestação do alto, se estava nos planos, então, falar de Supremo, falar do ministro Moraes, e eu gostaria que o senhor voltasse na sua resposta sobre a minuta do golpe. O senhor fala, não é que Bolsonaro não tem nada a ver com a minuta do golpe. Como assim? Ele concordaria com uma minuta com outros termos que não golpistas? Não, de forma nenhuma, mas ele volta a reafirmar, o presidente Bolsonaro não tinha nada a ver com essa minuta do golpe, não tinha. De toda essa narrativa que não é verdadeira. Senador, acabou interrompendo aí o Voltando sinal do ao senhor. Só pode discurso. responder de novo? Desculpa, deu um probleminha no sinal do seu contato. Pode repetir? Não teve nada a ver com a minuta? Não. Não, o presidente Bolsonaro não tinha conhecimento, não tinha nada a ver, e ele só teve acesso a essa minuta do golpe quando foi disponibilizado o que estava no celular do tenente-coronel Cid. Então, não adianta vir com narrativas de que o presidente Bolsonaro participou da construção desta minuta. Voltando ao discurso, a população como um todo foi para as ruas, esses milhares, quase 1 milhão de pessoas que foram à Paulista, foram para as ruas para ouvir o presidente Jair Messias Bolsonaro. O discurso que vale ontem é o discurso do presidente Jair Messias Bolsonaro. Outros discursos que possam ter saído da curva, como foi o caso que você citou, não devem ser levados em conta. Pedro? Eu queria perguntar, senador, porque no começo da entrevista o senhor fala que existe apenas um homem público no Brasil capaz de reunir as pessoas, enfim, e defender os interesses da nação, como é o caso da manifestação ontem, e esse homem é Jair Bolsonaro. Mas esse homem está inelegível e esse homem tem chance de ser preso. Como é que fica então essa situação, especialmente para aqueles que fazem parte do círculo de apoio a este homem que é Jair Bolsonaro, como o senhor? Há uma possibilidade de ter um plano B? Tem ali, durante o ato, uma série de pessoas que participaram do palanque de Bolsonaro, que são presidenciáveis ou são eventuais candidatos em 2026. Como é que fica a vida desse grupo político se o Bolsonaro de fato continuar inelegível ou até for preso? Acredito que esse absurdo não vai acontecer, né? Porque não existe motivo para a prisão do presidente Bolsonaro. A população não vai aceitar, com o que foi apresentado até a sociedade hoje, essa prisão. Esse grupo vai estar unido, eu não tenho dúvida que se eles estiverem unidos, as pessoas que estão nesse palanque e outras pessoas que vão se Semineto, são outros nomes da política que não estavam ontem presentes, mas que têm sinergia com o pensamento do centro e da direita, fatalmente levará o país a uma vitória desse grupo. Eu espero que isso ocorra. Nós vamos lutar pelo direito da população votar no presidente Bolsonaro até o final. Caso isso não aconteça, ele é que dará o direcionamento, qual será o nosso candidato, e nós estaremos com ele em 2026. Senador Ciro Nogueira, mais uma vez obrigada por esse espaço na sua agenda, para essa conversa aqui conosco e até uma próxima oportunidade. Bom dia. Bom dia, um grande abraço. Obrigada, Até Basília mais. Rodrigues, que Valeu, viabilizou Carol.
esse contato, essa conversa com o senador, deixando claro, aqui no Novo Dia a gente abre espaço para o aliado do ex-presidente Jair Bolsonaro, mas também vamos aqui ouvir aliados do presidente Lula, integrantes do governo, há espaço aberto durante a nossa programação. Outras entrevistas também vão acontecer, sempre trazendo para você os dois lados do fato.